Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Passadeiras.com, especialista em passadoria e soluções para o seu dia a dia. RBM Tecnologia em Certificação Digital, autoridade de registro Serasa Experian. Auto Posto Sem Limites, Avenida Olinto Mancini, 1160. Estoque Materiais de Construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Sicredi, gente que coopera cresce. Saúde, polícia, economia, política, educação, prestação de serviço. RCN Notícias. RCN Notícias. Olá, bom dia, seja bem-vindo, seja bem-vinda ao RCN Notícias. Hoje é quinta-feira, dia 27 de janeiro. O RCN Notícias está no ar e vai trazer agora os seguintes destaques. Fiocruz aponta Mato Grosso do Sul entre os 6 estados mais críticos por ocupação de leitos. E o governo do estado firma convênio para novos leitos em Três Lagoas. O hospital regional está pronto e o governo do estado define organização social que vai administrar unidade. O secretário de Saúde faz apelo à população e diz que o momento mais crítico da pandemia neste ano ainda está por vir. E o presidente da Petrobras garante ao governo do estado que mantém o plano para a venda da UFN3. Foragida da justiça é presa com quase meia tonelada de maconha que seria entregue aqui em Três Lagoas. Esses são alguns dos destaques do RCN Notícias de hoje. E nós vamos agora com o destaque do Israel Espíndola. Bom dia, Israel. Muito bom dia, Ana. Bom dia a todos. Hoje nós vamos falar do imóvel da Frigotel. O local se tornou muito perigoso e ainda continua abandonado. Daqui a pouco, todos os detalhes. Combinado, Israel. Quem chega com o seu destaque agora é a Tati Simon. Bom dia, Tati. Olá, Ana. Bom dia para você. Bom dia a todos. Ana, em pauta, vacinação contra a Covid nas crianças de Três Lagoas, viu? Somente 1.200 crianças do universo aí muito maior que isso é que procuraram a Clínica da Criança para receber a vacina contra a Covid. As autoridades alertam e pedem a confiança dos pais, viu? Os detalhes dessa informação é já no RCN Notícias. Combinado, Tati. Agora são 6 horas e 35 minutos, 6h35, e agora nós vamos conferir a previsão do tempo. Vamos saber como fica o tempo para esta quinta-feira em Três Lagoas e em toda a região. O dia será de sol com algumas nuvens e deve chover rápido durante o dia e a noite em Três Lagoas. De acordo com o INMET, o Instituto Nacional de Meteorologia, o calorão que castigava a costa leste do estado era consequência da atuação de uma intensa onda de calor que vinha atuando sobre o centro-sul do Brasil. Mas uma nova frente fria deve chegar ao estado e irá romper o bloqueio atmosférico, aumentando a chuva e trazendo um ar mais frio que deve aliviar as temperaturas. Três Lagoas apresenta temperatura mínima de 24 e máxima de 33 graus. Paranaíba, a mínima é de 22 graus e máxima de 32. Aparecida do Taboado, mínima de 23 e máxima de 30 graus. Inocência apresenta mínima de 21 graus e máxima de 30. E Água Clara, mínima de 25 e máxima de 33 graus. E Antônio Luiz, como está a temperatura e a umidade relativa do ar nesta manhã de quinta-feira? Bom dia para você. Bom dia, Ana. Bom dia também a você que está acompanhando o RCN Notícias, tanto pela TV quanto pela nossa rádio Cultura FM. Nós temos agora 27 graus aqui em Três Lagoas e a umidade relativa do ar está em 69%. Nas imagens que você acompanha e o que eu descrevo aqui para você que está pela TVC e nossas redes sociais, muitas nuvens no céu, né, Ana? Pois é, o dia amanheceu nublado hoje, quinta-feira, né, carrancuda, mas eu esperava mais frio, né? Ontem nós falamos de uma
possibilidade de queda na temperatura. Verdade. Eu achei que fosse fazer frio. Israel, eu falei assim pro Israel: Israel, cadê o frio? Eu já culpo o Israel, viu, gente? É, ele, não, que é um homem, ele é um homem do tempo. Vamos ao vivo com ele, então. O Israel Espíndola chega com mais informações pra gente sobre o tempo aqui em Três Lagoas. Israel Espíndola, hoje de manhã já te questionei. Cadê o friozinho que você falou que viria hoje? É isso? Essa quedinha na temperatura? Esse é o friozinho? Bom dia pra você. Bom dia, Ana. Bom dia, Antônio Luiz. Bom dia a todos que acompanham o RCN Notícias aí desta quinta-feira, 27 de janeiro. Se fizer frio no verão, minha filha, ajoelha e reza, porque aí é o fim do tempo já, fim do mundo. Essa frente fria que os mapas meteorológicos confirmam, né, afirmam nos boletins, realmente ela vem avançando, mas não é aquele frio de inverno. É uma massa de ar fria, ela rompe aí esse bloqueio atmosférico que está fazendo esse calorão. E as temperaturas, é claro, diminuem, né? Hoje mesmo, a manhã de quinta-feira está bem diferente de outras manhãs, quando já estava aí 28, 27 graus. Está nublado, um clima ameno, ventando inclusive, ou seja, começa a dar indícios aí que essa massa de ar frio que vem avançando aí pelo centro-oeste, principalmente no Mato Grosso do Sul, vem derrubando aí as temperaturas, mas não é aquela temperatura de inverno. Bom, ainda hoje aqui em Três Lagoas, os termômetros devem chegar aí à casa dos 36 graus a máxima, mas a partir já aí da tarde para a noite, começa a refrescar e aquele calorão que castigou aí os últimos dias, aí sim começa, a gente começa a se despedir deles, porque ninguém merece, né? 40 graus aqui em Três Lagoas, rapaz, é difícil, viu? Bom, de acordo com a coordenadora do Centro de Monitoramento do Tempo e do Clima, a senhora Valesca Fernandes, explica que essa passagem dessa frente fria irá trazer um alívio neste calorão. Ou seja, explicando, não é frio, apenas aí amenizar aí esse calor que estava castigando aí Mato Grosso do Sul. Temos previsão de chuva para esta quinta-feira, chuvas isoladas, né? E a gente explica novamente que chuvas isoladas, ela cai em algumas regiões, não por completo em Três Lagoas, inclusive durante essa madrugada, né? Quando eu estava já me preparando para ir para a emissora, alguns lugares eu vi o céu, alguns relâmpagos inclusive, falei, ou seja, já está chovendo em algumas regiões aqui da costa leste, mas não chegou até a área urbanizada. Mas de acordo com o mapa meteorológico que foi emitido pelo boletim de hoje, pelo Climatempo e também pelo IMET, temos previsão de chuva sim para o período da tarde e também à noite, e assim o avanço dessa massa de ar frio, que não vai fazer friozão, apenas amenizar o calorão que castigou nesses últimos dias. Ana, volto com você. Muito obrigada, Israel, pela tua participação. Pois é, realmente, né? Quinta-feira já amanheceu um pouquinho mais fresquinho, né? Clima agradável. Tomara que continue assim ao longo do dia. Porque ontem, como fez calor em Três Lagoas, hein? À noite, então, como tem feito calor, sol quente ao longo do dia, à noite também. Não tem como ficar, inclusive, sem o ar-condicionado, né, gente? E aí, prepare o bolso, hein? Porque certamente a conta de energia vai vir um pouquinho mais cara. Agora são 6h40, 6h40. Gente, falando agora sobre segurança pública, sobre polícia, já o Alfredo Neto chega com as primeiras informações do setor policial. Mas olha só, gente, já virou caso de polícia, aquela estrutura do antigo frigorífico aqui de Três Lagoas, viu? Você lembra do prédio do antigo frigotel aqui de Três Lagoas? Pois é, gente, ele volta a trazer problemas para os produtores rurais daquela região. Furtos, roubos e ameaças são registradas nas imediações ali daquele frigorífico, né? Da estrutura do antigo frigorífico, que já foi alvo de tantos furtos. O Israel Espíndola esteve por lá e conta pra gente um pouquinho como que está esta situação. Localizado no quilômetro 9 da BR-158, saída para a Brasilândia, o antigo imóvel que nos anos 90 serviu como frigorífico está abandonado desde 2008.
O prédio foi alvo de vários furtos. Atualmente, o local serve de abrigo para andarilhos e usuários de drogas. No entorno do antigo frigorífico, o mato alto ajuda quem precisa fugir ou até mesmo se esconder. Apenas alguns fios de arames cercam o local, o que não evita a entrada de pessoas mal intencionadas. Aqui no frigorífico, uma empresa terceirizada de Castilho faz apenas a vigia. Por questões de segurança, este porteiro não quis dar entrevista, mas ele afirma que este local na BR-158 é perigoso. O prédio da Frigotel é próximo ao presídio de segurança média de Três Lagoas. O trânsito na BR-158 durante o dia é bastante intenso, com carros e caminhões, mas nem isso impede a aglomeração de desocupados. O abandono e os problemas que este local gera têm assustado produtores e trabalhadores rurais da região, que acabam sendo alvo desses marginais. Este trabalhador, que prefere não se identificar, conta que já foi ameaçado e de como a região se tornou muito perigosa. Eu gostaria que o senhor falasse para a gente a real situação aqui nas proximidades desse antigo frigorífico. Então, amigo, aqui está uma situação muito perigosa, né? Andarilhos, noias, né? Usuário de drogas aqui tá demais, cara. Invade aqui o frigorífico, invade aqui a fazenda aqui que eu trabalho aqui e, sabe, carrega a fiação, rouba animais aqui dentro e tudo, sabe, a gente liga pra polícia e eles, sabe, não comparecem aqui. Diz que vem, a gente espera, não vem. Aí os caras vêm, e agora deu pra aparecer aqui, em vez de um aparece 4, 5, 6. Esse dia meu foi ameaçado, aí, porque eu liguei pra polícia, e eles ouviram eu ligando pra polícia, e disseram se eles aparecessem aqui, que eles iam dar cabo de mim. Então, o negócio aqui tá muito perigoso, velho, muito perigoso mesmo. Se a segurança pública aí puder nos ajudar aí, efetivar aqui o pessoal aqui pra dar um apoio na segurança aqui, eu agradeço. Tá demais, hein? Muito obrigado, hein? Pois é, gente, complicada esta situação, né? Lamentável, porque é difícil também para a polícia estar em todos os locais 24 horas, né? Não tem estrutura para isso. O que precisa é prender essas pessoas que continuam aí furtando, roubando, né? Ver se essas pessoas ficam presas para ver se reduz esses furtos, esses roubos aqui em Três Lagoas. E é triste a gente ver toda essa estrutura, né? Que na época aí de 80, 90, né? Nos anos 80, 90, empregou tanta gente, né? O antigo frigorífico aqui de Três Lagoas. Quem é da cidade se recorda bem dessa estrutura do antigo Frigotel. E hoje está assim, né? Abandonado. O proprietário tem que manter o guarda ali no local, equipe de vigilância, para tomar conta. Claro que não tem como a polícia estar sempre ali, mas o problema é que aquela região, ela se tornou alvo aí, né, de vandalismo, de bandidos, enfim. E os produtores daquela região, sitiantes, estão preocupados, né? Mas é importante até mesmo a polícia civil começar a investigar essa situação e prender essas pessoas que estão furtando, roubando, enfim, aprontando aí nesta região da cidade. Já afastado, né, do perímetro urbano, já mais zona rural da cidade. Agora são 6 horas e 45 minutos, 6h45, este é o RCN Notícias. Bom dia, muito obrigada a todos pela audiência, pela sintonia. Fique à vontade para interagir com a gente. Você tem o nosso WhatsApp, que é o 999840163, 999840163, é o telefone do WhatsApp da Cultura e da TVC. Tem o Facebook do JP News, o Facebook da Cultura e da TVC, por onde você também pode interagir com a gente. Você acompanha o nosso jornal ao vivo também pelas redes sociais e, ao mesmo tempo, pode mandar o seu bom dia, pode comentar sobre os assuntos que estamos abordando. Fique à vontade para participar com a gente. Eu quero agradecer já a audiência das pessoas que estão interagindo com a gente, inclusive pelo WhatsApp, Antônio Luiz. A gente já recebeu um recadinho agora pela manhã, os ouvintes, telespectadores, agradecendo aí pelo trabalho que a gente tem feito. Isso mesmo, Ana. Temos aqui um recado da Shirley. Ela disse que quer agradecer aqui através do nosso WhatsApp a você, Ana, porque alguns dias atrás ela reclamou do mato que estava invadindo a calçada em volta do quartel.
mas o pedido foi atendido e o mato foi cortado. E já está ótimo para fazer, inclusive, caminhada agora e está aproveitando o momento para agradecer. Obrigada, viu, Shirley, pela audiência, né? É que bom que o pessoal limpou aí no entorno do quartel, né? E sempre que vocês tiverem alguma reclamação, pode contar com a gente, que a gente está aqui para isso mesmo, para ajudar a comunidade, para ajudar a população. Estamos aqui para estar levando, né, os problemas que acontecem em Três Lagoas, enfim, pedindo providências aí das nossas autoridades. Muito obrigada pela audiência, viu, Shirley, pelo retorno. 6:47, 6:47, vamos continuar de informações do setor policial. Vamos ao vivo agora com o Alfredo Neto. O Alfredo chega agora com mais informações para a gente do setor policial. Alfredo Neto, você começa destacando o que das últimas 24 horas aqui em Três Lagoas. Bom dia para você. Olá, bom dia, Ana. Bom dia, Antônio Luiz e a todos que nos acompanham pelo RCN Notícias. Ana, vou começar pela aquela dor de cabeça que o Três Lagoas sofre, que é o tal do furto. Ontem a polícia militar conseguiu recuperar um televisor de 42 polegadas que havia sido furtado de uma casa ali no bairro Jardim Cangalha. Vizinhos avistaram quando um homem teria pulado o muro da casa e rapidamente saído do televisor. A polícia militar foi chamada, em conversa ali com os vizinhos, os policiais conseguiram descobrir a característica desse ladrão e conseguiu pegá-lo, só que sem a televisão, algumas ruas ali na proximidade da casa invadida. O homem acabou confessando que teria furtado a televisão de 42 polegadas da residência. E ao checar a bicicleta que ele estava, os policiais também constataram que era produto de furto, porque havia queixa de roubo. O marginal levou os policiais até o matagal, onde ele teria escondido esse televisor, naquela velha esperança de esperar acalmar a movimentação da polícia no bairro, e se caso fosse pego, não fosse pego em flagrante. O televisor e a bicicleta foram recuperados. A bicicleta foi furtada, Ana, uma hora antes do marginal invadir essa casa e furtar essa televisão. Em um período de uma hora, dois crimes de furto ali praticados por esse espertalhão. A casa foi arrombada e invadida por esse rapaz de 29 anos que agora foi preso em flagrante ali no bairro Jardim Cangalha. E Ana, ontem tivemos uma apreensão de drogas. A PRF conseguiu pegar um grande carregamento de maconha na BR-262, drogas essa que servem para alimentar esse pessoal que comete esse tipo de ocorrência, tanto furtos, perturbação, danos. A PRF fazia uma fiscalização de rotina quando abordou um veículo Fiat Strada aqui na base em Três Lagoas, ali próximo da antiga Fazenda Rodeio. A PRF estava fazendo uma fiscalização, mandou esse carro parar. Uma mulher de 35 anos estava dirigindo o carro. Esta mulher viria para Três Lagoas e traria 479 quilos de maconha que seria entregues aqui em Três Lagoas para um traficante distribuir. A droga foi apreendida, a perícia da Polícia Civil foi chamada para poder fazer uma perícia na droga, pegar algumas digitais. A mulher disse que receberia aproximadamente R$5 mil para poder fazer o transporte dessa droga até Três Lagoas, que teria recebido a oferta por telefone. Não conhecia o traficante que contratou ela. E é claro, aquela velha desculpa, o velho migué, só iria receber o dinheiro via Pix, ia deixar o carro no lugar, o traficante ia buscar. Mesmo assim, o aparelho celular foi apreendido e será periciado para a polícia descobrir quem que é o traficante que teria encomendado essa droga e iria receber aqui na cidade e distribuir na região. E durante essas ocorrências, em Água Clara, no mesmo tempo que a polícia federal, a rodoviária federal aqui de Três Lagoas fazia essa apreensão, Ana, a de Água Clara fazia uma apreensão de produtos eletrônicos, um crime de descaminho, uma carreta cegonha que estava transportando alguns carros de Campo Grande para São Paulo, foi abordada pelos policiais. Durante uma revista nos veículos para averiguar se não havia nada de ilícito, foi encontrado dentro de um veículo rural Hilux, essa que a gente vê aí na imagem verde e branca, algumas caixas com produtos eletrônicos, videogames, aparelhos de som, DVDs, equipamentos para TV Gato, entre outros. Equipamentos esses que seriam vendidos lá em São Paulo, no comércio negro.
O material foi apreendido e será levado para a Receita Federal. O motorista do caminhão disse que não sabia disso. Ele disse que teria sido contratado para fazer o frete. Ele teria estacionado o caminhão, os funcionários da garagem que faz a revenda do veículo, carregado o caminhão com os carros e ele só faria entrega. Mesmo assim, ele foi autuado como testemunha e os proprietários do veículo serão intimados para prestar depoimento. E Ana, daqui a pouco eu volto para falar de uma caçada a capivaras mal sucedida ali na Segunda Lagoa. Dois foram presos, Ana. Eita, Alfredo Neto, já o Alfredo traz essa informação pra gente, até capivara, gente, estão querendo furtar as capivaras, matar as capivaras, meu Deus do céu, coitadinha dos animais. Agora são 6h52, já mais informações do setor policial, porque agora a gente muda de assunto e fala sobre saúde, viu, gente? É hora da gente atualizar os dados sobre a pandemia da Covid, já o Israel Espíndola vai trazer pra gente os dados do boletim epidemiológico. Porque, gente, ontem o secretário estadual de saúde, Geraldo Rezende, esteve aqui em Três Lagoas e ele fez um alerta para a população, viu? Ele disse que se não houver a colaboração da população, mais pessoas tomando a vacina contra a Covid, a situação em relação à pandemia vai ficar ainda mais crítica, até porque, segundo o secretário, gente, o momento mais crítico da pandemia nesse ano ainda está por vir. 2022 começou com números assustadores de casos de Covid em todo o Brasil. Em Mato Grosso do Sul e em Três Lagoas, a situação não tem sido diferente. Números elevados de casos confirmados e mortes pela Covid-19 têm sido registrados em todo o estado neste início do ano. O avanço da pandemia tem feito com que o governo se antecipe e instale novos leitos de UTI Covid. Mas o secretário estadual de saúde, Geraldo Rezende, durante visita a Três Lagoas nesta quarta-feira, disse que nenhum esforço por parte do governo vai adiantar se não houver a colaboração de todos. Sim, um alerta que nós estamos chamando a população a nos ajudar. Nós não vamos vencer de forma nenhuma essa pandemia e ela vai se arrastar por muito mais tempo se nós não tivermos a contribuição da população. E como a população pode contribuir? Buscando a vacina. É o único remédio que temos contra a pandemia. Evitar aí as aglomerações, usar as medidas chamadas não farmacológicas no enfrentamento da Covid. E mais ainda, a gente vencer a resistência que temos em alguns setores em buscar vacina. Vários estados estão demonstrando. No Mato Grosso do Sul temos variáveis, mas a maioria das pessoas que estão indo a leitos clínicos e a leitos de UTIs e a óbitos são pessoas não vacinadas. Temos aí uma parcela de pessoas que não tomaram a segunda dose de reforço da Janssen. O Mato Grosso do Sul foi um estado que nós celebramos a conquista de uma proporcionalidade de vacina da Janssen maior do que os outros 27 estados, do que os outros 26 estados, né? O Mato Grosso do Sul, 27. E a gente tem 50% dessa população que não foi buscar a segunda dose. A dose de reforço, que nós começamos mais precoce do que outros estados da federação, porque nós atingimos a chamada imunidade coletiva também muito antes dos outros estados, mas nós temos aí uma parcela significativa de cerca de 200 mil pessoas que não buscaram a terceira dose, a dose de reforço, nos acima de 18 anos. E estamos tendo resistência porque, infelizmente, eu digo infelizmente, os não vacinas, ou seja, aqueles que pregam a não vacinação, e os negacionistas têm avançado nos últimos tempos e, inclusive, trazendo dificuldades para a gente ampliar a vacinação nesse grupo que nós iniciamos recentemente, que é o grupo de crianças de 5 a 11 anos. Então, nós estamos aqui para dizer, a preocupação é intensa. Nós, e ao mesmo tempo que a população não quer vacinar, ela quer ter acesso ao leito. Então, isso é um paradoxo. Ou seja, se as pessoas não quiserem vacinar, que elas abdiquem de ter acesso a leitos clínicos, a leitos de UTI, mas não é isso que eles fazem. O mesmo que está advogando na praça, na rua ou na rede social não vacinar, ou se nega a fazer a dose de reforço ou completar o ciclo vacinal, é o primeiro que vem
questionar os gestores, tanto a nível de município como a nível de estado, se falta o medicamento, se falta o leito, se falta o recurso humano. E nós temos aí recursos humanos, que está a maioria deles, uma grande parcela, a média de 30% hoje do nosso efetivo, do nosso exército na saúde, estão afastados ou isolados por causa da Covid. O secretário estadual de saúde defende algumas medidas de restrição para conter o avanço da Covid-19. No entanto, entende que essa é uma decisão que deve ser tomada pelos municípios. Primeiro, que medidas restritivas nós vamos respeitar a autonomia de cada município. O próprio STF definiu isso claro. O estado, nós temos o comitê prosseguir, nós decidimos dentro do comitê prosseguir que vamos respeitar cada município. Cada município, devido às suas peculiaridades, às suas especificidades, toma as medidas. Nós vamos apoiar, desde que entendemos que as medidas podem vir a contribuir para que a gente tenha o cessar desse avanço enorme da doença que tem, inclusive, nos preocupado muito e que ainda não estamos no auge. O auge poderá ser a primeira semana de fevereiro. E nós temos preocupação de não faltar leitos, essa é a preocupação do governador Reinaldo Azambuja, de toda a equipe do governo, que a gente cumpra um compromisso que nós assumimos lá atrás de não faltar leitos clínicos nem leitos UTIs. Agora precisa de ter a contribuição da população. Mais uma vez eu reafirmo aqui. É, gente, tá então a declaração do secretário estadual de saúde, né, do que em relação à pandemia, pedindo a colaboração de todos para que as pessoas se vacinem, viu, gente? Quem não tomou ainda a segunda, a terceira dose, vá às unidades de saúde. A situação está ficando crítica, segundo o secretário. Pior momento ainda está por vir. Eles esperam que esse pior momento seja no começo agora do próximo mês de fevereiro. Então, todo cuidado é pouco. Nós vamos ao vivo agora com Israel Espíndola, porque o Israel chega agora atualizando a gente a respeito dos dados da Covid aqui em Três Lagoas. Israel, quantos novos casos registrados aqui na cidade? Mais uma vez, bom dia para você. Muito bom dia, minha amiga. Bom dia a todos novamente. Pois é, Ana, e os números de casos positivos não para de crescer, viu? De acordo com o boletim epidemiológico Covid-19 e influenza A, tanto para H1, N1 e H3, N2, que são divulgados diariamente pela Secretaria Municipal de Saúde de Três Lagoas, 356 novos casos positivos para Covid-19 foram confirmados aí nesta quarta-feira. Outro dado também que começa, na verdade, já deixa, né, a população em alerta, são os números de hospitalizados, viu, Ana? Ontem, durante a minha participação aqui no RCN Notícias, diziam que havia 27 pessoas. Hoje já subiu para 29, ou seja, o número de pessoas que estão sendo hospitalizadas em decorrência à Covid-19 também está crescendo. Não tanto quanto o número de pessoas infectadas, mas é para deixar a gente em alerta. Então vamos lá então. Hospitalizados na enfermaria pública, 4 suspeitos e uma pessoa confirmada com Covid. UTI pública, 3 suspeitos aguardando o resultado do exame e 7 pessoas confirmadas para a Covid-19. Enfermaria privada, 3 pessoas confirmadas com Covid. UTI privada, 1 pessoa confirmada com Covid. Na UPA, 7 suspeitos aguardando o resultado dos exames, 3 pessoas confirmadas para a Covid-19. Então, os números não param de crescer, tanto das pessoas hospitalizadas, e o número é muito maior das pessoas infectadas positivando para a Covid-19. O último boletim, só para reafirmar aqui, só para confirmar aqui, 356 pessoas foram contaminadas pela Covid-19 aqui em Três Lagoas. Ana, é simples, né, Ana? É evitar aglomeração, uso de máscara, vacina e higienização. Tão simples, mas enfim, as pessoas ainda, há aqueles ainda que relutam contra essas medidas. Volto com você.
É isso mesmo. Muito obrigada, viu, Israel, pelos dados, né, pela atualização. Preocupante, né, gente? Talvez isso se explique, esses dados que o Israel tem passado diariamente para a gente sobre o boletim da Covid. A gente vem acompanhando uma evolução nos casos em Três Lagoas todos os dias agora, a cidade registrando números altos, né, casos confirmados. E isso explica a fala do secretário estadual de saúde, né, que devemos chegar aí no começo de fevereiro com o pior momento da pandemia neste ano, né? Ou seja, até no começo do próximo mês agora, a tendência é que mais casos sejam confirmados, viu, gente? E por conta disso, já começa toda uma preocupação em relação a leitos. Agora são 7:02, 7:02. Pois é, gente, olha só, para vocês terem uma ideia, a Fiocruz, inclusive, divulgou uma nota que falando justamente sobre isso, sobre essa ocupação de leitos aqui em Mato Grosso do Sul. Nós vamos ao vivo agora com a Lorane França. A Lorane, inclusive, ela tem as informações para a gente a respeito de leitos aqui em Mato Grosso do Sul, porque o estado, inclusive, está entre outros, né, que tem uma maior dificuldade atualmente em relação a leitos aqui em Mato Grosso do Sul. Lorane, bom dia para você. A Lorane já está por aí. Já vamos lá ao vivo agora com a Lorane França, né, direto da capital, direto de Campo Grande. A Lorane vai atualizar a gente, inclusive, sobre essa questão da ocupação de leitos de UTI aqui em Mato Grosso do Sul, viu, gente? Porque a Fiocruz, inclusive, ela divulgou uma nota falando justamente sobre essa ocupação de leitos aqui no estado. Então, a situação, ela é preocupante e isso fez com que, inclusive, gente, o governo de Mato Grosso do Sul já se antecipasse e começasse a estruturar os hospitais aqui do estado com mais leitos, inclusive o Hospital Auxiliador aqui de Três Lagoas, viu, gente, que já tem mais 10 leitos disponíveis para a Covid-19. Ontem, o secretário estadual de saúde, Geraldo Rezende, esteve aqui em Três Lagoas e assinou um convênio com o Hospital Auxiliadora para a instalação de mais leitos de UTI Covid, mas também, gente, de leitos de UTI neonatal. Vocês sabem que Três Lagoas não tem leito de UTI neonatal e ontem foi assinado um convênio para que o município possa ter leitos para atender também as crianças. O anúncio foi feito pelo secretário estadual de saúde, Geraldo Rezende, que cumpriu a agenda nesta quarta-feira em Três Lagoas e assinou o convênio para a instalação de leitos de UTI Covid no Hospital Auxiliadora. Vamos aqui anunciar a celebração do convênio da UTI Covid, da abertura de 10 leitos que já estão funcionando, 8 deles já ocupados. A possibilidade, vamos discutir a possibilidade de ampliá-los, nós vamos mensurar isso dia a dia, taxa de ocupação de manhã, taxa de ocupação à tarde, e o governo tem sinalizado não faltar a ninguém no Mato Grosso do Sul o acesso ao leito de clínica, ao leito de UTI. Durante a agenda no município, o secretário estadual de saúde anunciou a instalação de leitos de UTI neonatal no Hospital Auxiliadora. Esta sempre foi uma reivindicação da sociedade. Um acordo também para a gente abrir imediatamente, mesmo porque também o Ministério Público, não é que ele está determinando, ele tem acompanhado o Ministério Público de Estado, nós fizemos reuniões do Poder Judiciário, e estamos abrindo hoje também, sinalizando que a gente vai abrir, celebrar um acordo com a CACEMES da abertura... Nossa Senhora Auxiliadora, desculpa. De 6 leitos de UTI neonatal, onde o Estado vai entrar com 60% do financiamento e o município ficará com a responsabilidade de 40%. O financiamento do leito de UTI Covid, o Estado está assumindo 100% do financiamento de R$ 1.600,00. E se aquilo que houver, R$ 1.600 diária. E aquilo que for discutido a nível de município, se tiver algumas situações a resolver, o município está assumindo. Ainda durante visita a Três Lagoas, o secretário falou também sobre a caravana da saúde. Segundo o secretário, em razão da pandemia, os procedimentos cirúrgicos podem sofrer atraso no início em razão do aumento dos casos de Covid. Já está atrapalhando, já faz com que a gente tenha que repensar. Não dá para compatibilizar, fazer cirurgias, fazer exames,
porque nós vamos estar expondo não só os pacientes, mas expondo a todos dentro das estruturas hospitalares a serem contaminados pela Covid. Nós estamos trabalhando no sentido de verificar algumas situações que nós precisávamos de reconstruir, como cirurgias ortopédicas, que nós tivemos uma pouca adesão. Nós estamos fazendo todo o trabalho para melhorar, inclusive, o pleito desse setor. Estamos abrindo aí alguns eventos, como cateterismo, como alguns outros procedimentos que não estavam colocados no princípio da caravana, e a gente vai aproveitar esse mês da pandemia, do acesso da pandemia, para que a gente postergue cirurgias nos locais onde a doença está muito forte e a gente possa iniciar com muita velocidade assim que a gente tiver a contenção da pandemia. Nós já tivemos mais de 3.400 procedimentos de exames em dezembro, mais de 200 de cirurgias. Temos aí um rol de cirurgias a serem realizadas esse mês em alguns municípios onde elas podem ser realizadas, mas nós vamos aguardar o cessar desse crescimento exponencial da doença para que a gente possa fazer o número de cirurgias que a gente tem a fazer até o final do ano. Gente, tá aí. Então, essa pandemia já começa, né, a afetar alguns setores, inclusive da própria saúde, né? Porque desde o início da pandemia, várias pessoas estavam aguardando pela realização de procedimentos cirúrgicos. Esses procedimentos, as chamadas cirurgias eletivas, foram suspensas durante a pandemia, quase 2 anos sem realizar os procedimentos. Voltou no ano passado, mas ainda com o número reduzido, né, de procedimentos realizados. E aí o governo do estado anunciou, então, a caravana da saúde, de Opera MS, para reduzir essa fila de espera. Mas, conforme o secretário disse, por conta dessa pandemia, tem alguns procedimentos que não dão para ser realizado nos hospitais, que estão, né, com a sua estrutura voltada, infelizmente, novamente para a Covid-19. E aqui em Três Lagoas, ontem, então, o secretário assinou um convênio com o Hospital Auxiliadora para manter 10 leitos de UTI Covid e também de leitos de UTI neonatal. Mas a situação de leitos aqui em Mato Grosso do Sul, ela é preocupante. Nós vamos ao vivo agora com a Lorane França. A Lorane tem mais informações para a gente sobre essa questão da ocupação de leitos aqui no estado, né, Lorane? Mato Grosso do Sul está entre os estados que registra, né, uma preocupação e pode, inclusive, vir faltar leitos aqui em Mato Grosso do Sul. Bom dia para você. Bom dia para você também, a quem nos acompanha, Ana. Isso sim, viu? Inclusive, Mato Grosso do Sul foi destaque nacional na imprensa nacional ontem, junto aí a outros estados que estão com superlotação de leitos por conta de Covid-19. Já chegamos aí a 100%, segundo dados divulgados pelo consórcio de veículos de imprensa, que reúne vários veículos da imprensa nacional. E outra situação que eu quero destacar é que, dentro desse contexto aí da superlotação de leitos, Campo Grande também é destaque nacional, como a capital aí com a maior taxa de ocupação de leitos de UTI. Só ontem, por exemplo, Campo Grande chegou aí ao limite dos leitos de UTI na rede pública de saúde. São 100% dos leitos de UTI ocupados. Também há uma superlotação nos leitos clínicos, que são aqueles leitos para casos menos graves, que precisam aí de leitos mais simples. Outras cidades do estado, como Dourados, Corumbá, também vem sofrendo aí com esse aumento de casos de Covid-19 e agora também com o aumento de casos de H3N2. Nós vivemos aí uma epidemia do vírus influenza, da gripe, da variante H3N2. Só ontem, de casos de Covid-19 e também de H3N2, o estado registrou aí mais de 3 mil novos contaminados. Em Corumbá, pelo menos 80% das pessoas que estão hospitalizadas não se vacinaram com as 2 doses da vacina contra a Covid-19. Essa é também uma preocupação que vem sendo aí todos os dias falada pelas autoridades de saúde, viu? Aqui em Campo Grande, os leitos de UTI estão, como nós dissemos,
totalmente ocupados, chegamos aí a ultrapassar 100% dessa ocupação, chega a 134%, quando a gente tem aí uma ocupação que ultrapassa dos 100%, significa que pessoas com Covid estão ocupando também leitos que são destinados aí para outros tipos de doença. O que acontece é que o Ministério da Saúde, ele custeia esses leitos de Covid-19 para esses atendimentos exclusivos, mas por conta da situação que a gente tem, as pessoas que não encontram leitos Covid acabam sendo internadas em leitos que são destinados para outras doenças, e a gente sabe, a gente já viveu isso no ano passado, pessoas que apresentam outros problemas acabam também tendo aí a situação agravada, porque os leitos, eles, enfim, ficam superlotados e não há leitos nem para quem tem Covid-19 e nem para quem tem outro tipo de problema. Agora, só para a gente fazer uma comparação, no ano passado, Campo Grande tinha aí, chegou também a ficar mais de meses registrando taxas maiores do que 100% de ocupação de leitos de UTI Covid. Nós tínhamos cerca de 100, 150 leitos destinados para UTI Covid. Depois tivemos uma redução aí com a redução das estatísticas também. Os leitos foram encerrados pelo Ministério da Saúde, não houve continuidade. Atualmente nós temos 23 leitos clínicos de Covid-19. Então, só para entender que no ano passado a situação era outra, quando nós tínhamos 100% dos leitos ocupados, eram mais de 100 leitos de Covid, e agora a gente tem só 23 leitos clínicos de Covid-19. Aí uma previsão de que Campo Grande abra mais 10 leitos de Covid-19 no Hospital do Pênfigo. Isso aguarda então o município para poder dar conta dessa demanda. Também já é expressivo aqui o número de pessoas que estão se contaminando, os locais que fazem realização de testes de Covid-19 estão mais do que lotados, está difícil de encontrar testes de Covid-19 aqui na capital, e agora a gente tem de novo toda essa situação aí na saúde pública e também nos hospitais privados, de pessoas contaminadas e de leitos que começam a ser aí superlotados, viu, Ana? Pois é, Lorene, complicada a situação, difícil realmente, viu? E a gente fica torcendo aí para que as coisas possam melhorar. Agora, há pouco, a gente ouviu a fala do secretário estadual de saúde, que esteve ontem aqui em Três Lagoas, pedindo a colaboração da população, justamente por conta disso, da falta de leitos que pode ocorrer, enfim, os casos que podem aumentar até o início do próximo ano, gente. Então, é importante que a população continue fazendo a sua parte, tomando a vacina, inclusive mantendo todos os cuidados de biossegurança, os cuidados de higiene, para a gente evitar um colapso na saúde. 7h14, nós vamos no intervalinho e a gente já volta com mais informações. Daqui a pouquinho o Alfredo Neto chega com mais informações do setor policial. Já temos informações sobre o concurso público, né, da Prefeitura aqui de Três Lagoas. Temos muitas informações no RCN Notícias desta quinta-feira. RCN Notícias. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Grupo MAD, Mademinas, Madeforro e Eucamad. Ligue 3524-1422. O Grupo MAD, composto por três empresas, é referência há mais de 15 anos em Três Lagoas e região. Consolidada pela qualidade em serviços, oferece móveis rústicos, planejados, decks, pergolados e móveis de fábrica pela MAD Minas. Na MAD Forros, você encontra forro de PVC, gesso, drywall, vidros e muito mais. E a Eucamad oferece o melhor em madeiras para fazendas, sítios e ranchos. Grupo MAD. Fone 3524-1422. Nasce o novo Centro de Oftalmologia na cidade de Três Lagoas. Médicos titulados e com os recursos mais modernos na medicina para os tratamentos oftalmológicos. Tudo isso em um hospital que você já conhece. Centro de Oftalmologia do Hospital Auxiliadora. Sua clínica com estrutura ampla, equipamentos tecnológicos e equipe altamente qualificada para atender você e sua família. Hospital Auxiliadora. 101 anos de cuidado com a vida. Desde o início da pandemia, a Assembleia sabia que só o trabalho em conjunto poderia garantir o que o sul-mato-grossense mais precisava. Antes de mais nada, vacina.
Sem enrolação, atuamos para sermos o primeiro estado a alcançar a imunidade coletiva no país, com mais de 4 milhões de doses aplicadas. Não poderia faltar comida. Aprovamos o programa Mais Social, que está alimentando mais de 100 mil famílias. A gente precisava de incentivo e ele veio. Um pacote de 763 milhões socorreu os setores mais atingidos. O emprego tinha que continuar. Uma intensa atuação junto à iniciativa privada assegurou números crescentes de empregos, apesar de toda a crise. Como o Mato Grosso do Sul tornou-se referência no combate à pandemia? Você já sabe. Vacina. Comida. Incentivo. Emprego. E o mais importante, união de esforços. Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul. Construir é mais que vender os produtos para sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Estoque, você encontra todos os materiais que precisa para sua obra, com as melhores ofertas. Estoque Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Telefone 3522-0454. Venha construir com a gente. Agora são 7 horas e 17 minutos, 7:17. Bom dia, muito obrigada a todos pela audiência, pela sintonia. Vamos agora com Israel Espíndola. O Israel chega agora com informações pra gente a respeito do concurso público aqui de Três Lagoas, né? A Prefeitura de Três Lagoas vai realizar concurso público e as provas acontecem neste domingo aqui em Três Lagoas. Israel Espíndola, e qual que é o cargo, Israel, que tem maior disputa, maior concorrência? É para qual área? Bom dia para você. Muito bom dia, Ana, novamente. Bom dia a todos. Ontem, né, Ana, só fazendo aí uma... recapitular um pouco, né? Ontem nós entrevistamos aí o secretário de administração, o senhor Gilmar Taboni, que explicou que a prova acontece no domingo em dois horários. Então, você que vai prestar o concurso, preste muita atenção, leia com atenção o regulamento que está disponível tanto no site da Prefeitura de Três Lagoas quanto no site da comissão que vai aplicar a prova, que no caso é a FAPEC. Bom, você me perguntava aí qual é o cargo onde tem a maior disputa. É para cirurgião dentista, viu, Ana? É o cargo mais disputado do concurso público aí. Bom, a função também mais procurada é o professor de ensino médio e fundamental, professor do ensino fundamental, com 3.117 inscrições. Entretanto, o de cirurgião dentista também é o mais disputado, viu, Ana? Olha só, são 177 pessoas, segundo os dados da FAPEC, para a vaga que está sendo colocada aí em disposição. O segundo cargo mais concorrido é o de professor de matemática, viu? Com 140 pessoas por vaga. Logo em seguida, aparece a função técnico-administrativo, com 135,73 candidatos para as 19 vagas. Em quarto lugar, com 114 pessoas por vaga, está o cargo de professor de história. E em quinto, para a gente fechar aí, está o disputado curso, aparece o professor de ciências, com 109 por vaga. Lembrando que durante essa semana, os candidatos têm a opção de autenticar aí os títulos que serão entregues depois do certame para conseguir mais pontos. Esses títulos podem ser autenticados lá na Escola Ramos Tebet, das 17 até as 20 horas, ou, claro, no cartório. As pessoas estão fazendo confusão, que achando que já é o momento de entregar os títulos. Não, não é. É apenas para autenticar. E lembrando, domingo é o dia da prova, são dois períodos. De manhã é para o pessoal do ensino médio e à tarde para o pessoal do ensino superior. Então, fique atento, leia novamente aí o site da Prefeitura de Três Lagoas, até o da comissão que vai aplicar a prova. Fique atento à questão de horário, à questão dos locais. Inclusive, Ana, foi divulgado ontem os locais
de cada candidato e irá realizar a prova no próximo domingo. E é claro, a gente fica aqui desejando boa sorte a todos que irão prestar o concurso público da Prefeitura Municipal de Três Lagoas. Ana, eu volto com você. Muito obrigada, Israel, pela tua participação. Agora são 7 horas e 21 minutos, 7h21. Falando agora sobre a UFN3, gente, a unidade de fertilizantes nitrogenados da Petrobras aqui de Três Lagoas, ela continua nos planos de desinvestimento da Petrobras. Ontem, inclusive, o governador Reinaldo Azambuja participou de uma reunião no Rio de Janeiro para tratar sobre esse assunto, viu? A reunião, essa afirmação, né, de que a Petrobras continua nos planos de desinvestimento da estatal, ela foi feita pelo presidente da Petrobras, o general Joaquim Silva e Luna, ao governador Reinaldo Azambuja, durante reunião na sede da estatal no Rio de Janeiro. O presidente da Petrobras, ele esteve com o governador e durante o encontro, ele destacou, o governador, inclusive, a importância aí, da UFN3 para Mato Grosso do Sul. Ele destacou que essa é uma fábrica importante para recuperação da economia aqui do município, bem como do estado, mas também para a autossuficiência que a fábrica poderá trazer em fertilizantes, já que, né, o Brasil tem uma dependência muito grande de fertilizantes de outros países. O mega empreendimento, avaliado em mais de 3 bilhões de reais, foi paralisado em dezembro de 2014 e desde então a Petrobras ela busca vender o ativo. A solução para o FN3 com a retomada da obra e a sua conclusão é um ponto de honra e de importância estratégica para o governo do estado, segundo o Reinaldo Azambuja. Retomada, a UFN3 ela vai contribuir para a redução da importação de fertilizantes. Atualmente, em média, cerca de 85% dos fertilizantes usados no Brasil são importados e a meta do governo federal é reduzir a importação em torno de 60% do insumo. Participaram ainda do encontro o secretário estadual de infraestrutura, o Eduardo Riedel, o secretário de Meio Ambiente e Desenvolvimento Econômico, Jaime Verruc, também esteve nesta reunião que aconteceu ontem no Rio de Janeiro. 7 horas e 23 minutos agora, 7h23, vamos ao vivo novamente com o Alfredo Neto. O Alfredo chega agora com mais informações do setor policial. Alfredo Neto, é com você e conta pra gente aí sobre essa caça às capivaras, Alfredo Neto. Tem gente querendo matar as capivaras da lagoa aqui de Três Lagoas? Oi, Alfredo, vamos verificar o microfone, está sem som. A gente volta aí com o Alfredo Neto, né? O Alfredo chega agora com informações pra gente, mais informações do setor policial. Agora o Alfredo destaca essa caça às capivaras, Alfredo Neto. Tem gente querendo caçar os animais da lagoa? Bom, a gente continua com o problema de som, já o Alfredo volta então, trazendo informações pra gente aí do setor policial sobre essa caça às capivaras. Nossa, agora ok? Então vamos lá, agora ok, Alfredo Neto, agora sim, agora tem som, Alfredo Neto. Conta pra gente sobre essa caça às capivaras aí. Véspera de sexta-feira, daquele jeito, Ana. Ana, ontem a gente poderia dizer que com o preço que está a carne pela hora da morte, mas infelizmente as pessoas têm condições de comprar carne, as pessoas que estavam lá caçando a capivara. Por volta das 9 horas, Ana, moradores ali do entorno da Segunda Lagoa começaram a ouvir disparos de arma de fogo e ligaram para a Polícia Militar. A Rádio Patrulha foi até o local para averiguar o que estava acontecendo e percebeu que um veículo Gol deixou a Segunda Lagoa rápido e os policiais começaram a acompanhar esse carro. A 200, 300 metros de distância, o carro parou na frente de uma residência e dois homens desceram do veículo. Os dois homens com as características repassadas anonimamente por populares que presenciaram eles descendo com uma espingarda. Ao fazer a verificação ali no carro, os policiais perguntaram para os homens o que eles estavam fazendo lá na circular da lagoa. Os mesmos falaram que foram pescar. 9 horas da noite, ao fazer uma revista no carro, Ana, foi encontrado uma lona para forrar no chão, duas facas grandes para poder descarnar, desossar aí as capivaras, uma espingarda de pressão modificada para calibre 22 com uma munição deflagrada, além de cordas e lanternas, mas nenhuma vara de pesca.
Os policiais questionaram, então, porque eles estavam lá naquela hora sem nenhuma vara de pesca e com armamento e com um apetrecho para fazer aí a desossa de um animal às pressas, os mesmos desconversaram, diz que conheciam os direitos e poderiam fazer o que quiser que não daria nada. O que mais chamou a atenção é que os animais já não estão tendo mais paz, tanto na Segunda Lagoa quanto também na área central, que já tivemos relatos e fatos ocorridos de animais que foram abatidos, lesionados por pessoas que simplesmente por maldade fizeram isso. Desta vez, o pessoal queria comer uma carninha, uma carne silvestre abatida na área central de Três Lagoas. Esse fato chamou a atenção e deu cadeia. Porque, vamos falar a verdade, caçar animal silvestre já é um crime pesado, já dá um tempinho bom de cana. E sem contar ainda a posse de arma de fogo de uso permitido, mas sem autorização, uma arma ilegal, que era uma espingarda de pressão modificada para calibre 22, então caracteriza a posse e o porte irregular de arma de fogo, o que cabe fiança de R$ 1.250, mas, é claro, só depois que passar pela audiência de custódia. Sem isso aí, a polícia ainda informou que casos como esse está sendo rotineiro e chamou bastante atenção, que a espingarda de pressão, além dela ter uma mira telescópica para eles poderem enxergar melhor na hora de abater o alvo, ela tinha também uma espécie de supressor de ruídos, aquele silenciador artesanal que estava na ponta. Mas o barulho do disparo ainda chamou a atenção dos moradores que já vêm assombrados, Ana, por conta dos roubos e também da caça que acontece no local. No mês passado, em dezembro, a gente noticiou aqui um casal que tem uma hortinha ali próximo e foram assaltados por dois marginais, dois ladrões, que utilizando uma espingarda de pressão, tentou colocar pânico na família para roubar o pouco de dinheiro que eles tinham. E é claro, o pessoal ali já está atento com isso, porque a bandidagem está agindo ali a torto e a qual direito, aproveitando aquele trecho um pouco mais isolado, que tem poucas casas, para poder roubar. E isso chamou atenção ontem, assim que o pessoal começou a escutar esses disparos. Agora, essa dupla, um homem de 48 anos e o outro de 59, vão ter que aguardar aí o pagamento da fiança para deixar o sistema prisional e responder o processo em liberdade. Agora, Ana, tivemos dois furtos registrados, um na terceira delegacia de polícia civil e outro na segunda. Vamos começar na terceira, porque o que chamou a atenção foi a malícia dos malandros e a falta de sensibilidade da vítima. Um homem de 67 anos foi até um caixa eletrônico na área central, na data de ontem, para sacar o benefício, a aposentadoria. Assim que colocou o cartão no caixa eletrônico, digitou a senha e o código ali de segurança, a vítima acabou sendo chamada por um rapaz que estava do lado de trás, um outro senhor, cabelo grisalho, camiseta azul, aquele jeitinho inocente, de quem não faz mal para ninguém. Essa pessoa, Ana, falou para a vítima que o caixa tinha informado que não tinha dinheiro. Olha, na tela estava informando que não tem dinheiro. A vítima retirou o cartão e foi para o caixa eletrônico do lado. Só que a hora que ele colocou o cartão para tentar fazer o acesso, ele conseguiu visualizar que o dinheiro já tinha sido sacado. Ele chamou o gerente e o gerente falou assim, não, o dinheiro acabou de ser sacado no caixa eletrônico. E mostrou as imagens de segurança do banco para provar que ele tinha sacado o dinheiro. Nessas imagens, Ana, eles conseguiram visualizar que o homem que teria informado para ele que o caixa eletrônico não teria dinheiro, saiu junto com ele e um outro homem que estava atrás, vestido com um terno, sacou o dinheiro que o caixa eletrônico tinha colocado para fora e os dois foram embora. A vítima foi tapeada aí por dois estelionatários. Um que deu a fita para ele sair do caixa e o outro que pegou o dinheiro e assim ambos não chamarem atenção. A vítima perdeu o benefício que tinha para passar um mês, pagar as contas e comprar a comida, R$ 1.240. Caso esse registrado na terceira DP. Já na segunda DP, uma vítima que tem dois caminhões sobre tutela judicial, ele recebeu esses caminhões da justiça para poder cuidar, ele deixou esses caminhões em um sítio de um conhecido
na região do Porto de Areia, na saída para Brasilândia. Na data de ontem, esse conhecido dele ligou informando que os caminhões não estariam no barracão. Os caminhões teriam sido furtados. Um caminhão boiadeiro Mercedes de cor vermelha e o outro caminhão Mercedes de cor azul. Ele procurou a delegacia 2ª DP, registrou o boletim de ocorrência e agora tanto a 2ª DP quanto o SIG irá investigar esse caso do furto e o SIG, junto com a 3ª, irá investigar esse caso do estelionato mediante golpe de estelionato ontem lá no centro de Três Lagoas. Ana, essas foram as principais ocorrências. Mais informações no site JP News e também no TVC Agora e no Pulseiro de Prata. Uma ótima manhã para você, para o Antônio Luiz e para todos. Tá certo, Alfredo. Muito obrigada pela tua participação, gente. Sobre essa questão das capivaras, a Margarete Lopes diz: eita, povo, né? A carne tá cara, mas nem por isso temos que comer e caçar as capivaras. Verdade, né, Margarete? A Luciana lá do bairro Paranapungá também, né? Bom dia, a carne tá cara, né? O jeito é comer capivara. Não, não pode, Luciano, né? Não pode, viu, gente? É crime, viu? É crime, você viu aí que o Alfredo disse, né? O pessoal vai ter que pagar fiança, Antônio Luiz. E um pequeno detalhe, viu, gente? Lembrando das aulas que eu tive de biologia, capivara faz parte da mesma família dos ratos, tá? É a mesma coisa de comer um rato. É. Tem gente que gosta, né, desses animais silvestres. Você pode, claro que tem carne de caça que é vendida, mas é legalizada, né? Tem todo um procedimento que não pode ir lá matar os animais, gente. Isso aí tem todo um processo, ainda mais, olha, as capivaras da lagoa, tadinha, gente. Pelo amor de Deus, né? Tá faltando mais nada em Três Lagoas. Agora são 7 horas e 32 minutos, mais um intervalinho. Já, já a gente volta para falar sobre abono salarial. Daqui a pouquinho a gente vai falar sobre o Hospital Regional de Três Lagoas também. RCN Notícias. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque Materiais de Construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Grupo MAD, Mademinas, Madeforro e Eucamad. Ligue 3524-1422. O Grupo MADE, composto por 3 empresas, é referência há mais de 15 anos em Três Lagoas e região. Consolidada pela qualidade em serviços, oferece móveis rústicos, planejados, decks, pergolados e móveis de fábrica pela MADE Minas. Na MADE Forros, você encontra forro de PVC, gesso, drywall, vidros e muito mais. E a Eucamad oferece o melhor em madeiras para fazendas, sítios e ranchos. Grupo MADE. Fone 3524-1422. Desde o início da pandemia, a Assembleia sabia que só o trabalho em conjunto poderia garantir o que o sul-mato-grossense mais precisava. Antes de mais nada, vacina. Sem enrolação, atuamos para sermos o primeiro estado a alcançar a imunidade coletiva no país, com mais de 4 milhões de doses aplicadas. Não poderia faltar comida. Aprovamos o programa Mais Social, que está alimentando mais de 100 mil famílias. A gente precisava de incentivo e ele veio. Um pacote de 763 milhões socorreu os setores mais atingidos. O emprego tinha que continuar. Uma intensa atuação junto à iniciativa privada assegurou números crescentes de empregos, apesar de toda a crise. Como Mato Grosso do Sul tornou-se referência no combate à pandemia? Você já sabe. Vacina. Comida. Incentivo. Emprego. E o mais importante, união de esforços. Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul. O jornalismo comunitário com o dinamismo e a imparcialidade que você merece estão no TVC Agora, com o Rudi Vieira. É isso mesmo, meu povo. Notícia, informação, interação, tudo isso em um só lugar. Ao vivo, de segunda a sexta, às 11 horas, na Cultura FM e também na TVC HD. TVC Agora. Apoio Hospital Auxiliadora. 102 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas, a gigante do seu lar. Amor Saúde, Avenida Antônio Trajano, 542 Centro. Espaço VIP, moda para toda a família e o crediário mais fácil do Brasil. Oral Unique, por você sempre o melhor. Casa das Cores, casa com você. Agora.
Quer ganhar um churrasco completo aí na obra? Com direito a carne, carvão, refri e até cervejinha. Acesse jpnews.com.br/promoções. Churrascão na obra. Apoio Dubai Conveniência. Felinto Miller, 1684, lado da Tabacaria Dubai. RKM Máquinas, aqui tem soluções. Tietê Materiais para Construção. Clodoaldo Garcia, 517. Construluz Mix, solução de concretagem com alto padrão de qualidade. Apoio Mercado e Açougue Fábio Lanches. Churrasqueu na obra. Ah, a gente pode invadir a sua obra também. Nós vamos invadir sua obra. E vamos perguntar qual rádio você ouve. Se responder Cultura FM, fatura o churrasco na hora. Churrasco na obra. Churrascão da Cultura. RCN Notícias. Sete horas e 37 minutos agora, 7h37 de volta com o RCN Notícias. Gente, olha só, o abono salarial para os trabalhadores do setor privado, viu, começa a ser pago dia 8 de fevereiro e os trabalhadores já podem consultar aí o calendário do PIS, viu, gente? Os detalhes agora é com a Tati Simon. O abono salarial, o famoso PIS, começa a ser pago no dia 8 de fevereiro. Quem tem direito ao salário extra já pode consultar o dia que o valor cai na conta. A consulta pode ser feita pelo aplicativo da Carteira de Trabalho Eletrônica pelo celular. O aplicativo é gratuito para qualquer tipo de aparelho. Outra opção é ligar no número 158 e verificar a data exata do pagamento. O PIS é pago para todo trabalhador que esteve empregado no ano de 2020 com carteira assinada. O trabalhador precisa ter recebido no máximo até 2 salários mínimos e estar inscrito no PIS há pelo menos 5 anos. Trabalhadores da iniciativa privada com conta corrente ou poupança na Caixa vão receber o crédito automaticamente no banco, de acordo com o mês do seu nascimento. Já o pagamento do abono do PASEP ocorre via crédito em conta para quem é correntista ou tem poupança no Banco do Brasil. Esse pagamento é via crédito em conta corrente ou na poupança da Caixa Econômica. Crédito pelo Caixa Tem, isso é uma grande diferença, 109 milhões de brasileiros têm uma conta corrente digital gratuita. O valor do PIS é de acordo com o tempo em que o trabalhador esteve empregado. O mínimo é pago para quem trabalhou apenas um mês. E o valor completo de um salário mínimo é pago para quem trabalhou durante o ano todo. O PIS é pago pela Caixa Econômica Federal para trabalhadores do setor privado. Para os funcionários públicos, é pago o PASEP, pelo Banco do Brasil. 7 horas e 39 minutos, 7h39. Agora o Antônio Luiz tem um recadinho bacana, né? Para quem pretende reformar e construir, Antônio Luiz, qual é o recadinho? Pois é, Ana, construir é mais que vender os produtos para sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar a seu lado aí em todos os momentos. É assim que pensa a Stock, onde você encontra todos os materiais que precisa para sua obra com as melhores ofertas. Stock Materiais de Construção fica na Capitão Olinto Mancini, 3565. O telefone é o 3522-0454. Construa com a Stock Materiais de Construção. Ana? 7h39, por falar em obra, gente, falta pouco, viu? Para o Hospital Regional de Três Lagoas entrar em funcionamento. Durante a agenda em Três Lagoas para assinatura de convênios, o secretário estadual de saúde, Geraldo Rezende, visitou a estrutura do Hospital Regional, que ainda neste semestre deve entrar em funcionamento. O Hospital Regional de Três Lagoas tem 15 mil metros quadrados e foi construído em uma área às margens da BR-158. A obra já está praticamente pronta e em breve o governo do estado vai assinar um contrato com uma organização social que fará a administração do hospital. Nós estamos no processo de chamamento da organização social que vai começar a comandar, a gerenciar
vou fazer a governança do Hospital Regional de Três Lagoas. O processo foi aberto no dia 18 de janeiro. Estamos na fase de contestações entre as 5 organizações sociais que foram classificadas ou qualificadas para participar desse processo. Termina dia 27 de janeiro agora, esse processo da disputa entre as entidades que vão ficar, que vão superar essa primeira etapa. Mas nós acreditamos que no dia 24 de fevereiro a gente ultime todo o processo de saber, a gente pode dizer, 24 de fevereiro, a gente possa ter o desfecho final da entidade, da organização social que vai comandar o Hospital Regional de Três Lagoas. E a partir dessa definição nós vamos marcar a data. Eu, pessoalmente, o governador, Eduardo, prefeito, secretária e todos, aqui o vereador Cassiano, presidente da Câmara, nós temos um desejo e eu gostaria de dizer, eu saio dia 2 de abril, devido à legislação eleitoral. E eu gostaria de antes dessa data, vir aqui para abrir o hospital, começar a funcionar o hospital. Segundo o secretário de governo, Eduardo Rocha, a intenção do governo do estado é a de entregar o hospital em abril. Além da definição do processo para a organização social que vai administrar o hospital regional, o governo do estado também está na fase de concluir as compras dos equipamentos. Há compras volumosas de equipamentos. É importante dizer que a organização social, depois que aqui ganhar e for cuidar do pessoal, também vai comprar o restante de todo o equipamento do hospital. Ela compra mais rápido. O estado é moroso o processo de compra e depois de comprado ainda é difícil a entrega. Então nós vamos passar para a organização social que vai fazer o restante de tudo que o hospital precisar, vai comprar via organização social. Só de equipamentos, eu vou dizer para vocês, tá o processo licitatório de 51 equipamentos está aberto. Nós tivemos 399 processos de licitação de equipamentos que fracassou ou deu deserto. Mas nós temos 1.389, que 61% já licitação concluída, e 1.828 de equipamentos já entregues. Inclusive os equipamentos maiores, os mais custosos, os de maior custo, graças a Deus a gente teve licitações concluídas e esses equipamentos já estão sendo entregues. Nós, inclusive, vamos verificar a condição de que a gente comece a encaminhá-los, porque nós, do almoxarifado, já não suporta o volume de equipamentos e acredito que nas próximas semanas. Data a gente vai marcar com o governador assim que terminar o processo da escolha da organização social. E aquilo que o Eduardo falou há pouco, a gente vai fazer um contrato com a organização social, os equipamentos que tiverem morosidade ou que a licitação deu deserta, que a organização social compre ou loque esses equipamentos, é mais importante que eles possam locação, e eles têm condições de fazer isso com muita velocidade, e para que o hospital comece a funcionar do jeito que a gente desenhou junto com o município de Três Lagoas. Fiquei à expectativa então, né, gente, para a inauguração do Hospital Regional de Três Lagoas e para o funcionamento, né, será importante um aliado para a estrutura da saúde aqui em Mato Grosso do Sul. 7h45, 7h45, falando ainda sobre saúde, gente, uma nova portaria publicada altera as regras para afastamento do trabalho aí de funcionários que contraíram a Covid-19, viu? A Tati Simo, ela preparou uma reportagem pra gente e traz os detalhes.
O Ministério da Saúde publicou nesta quarta-feira uma portaria diminuindo de 15 para 10 dias o prazo de afastamento dos trabalhadores com Covid-19 ou suspeitos para a doença, ou ainda aqueles trabalhadores que tiveram contato com pessoas contaminadas. O texto, assinado em conjunto com o Ministério do Trabalho e Previdência, diz ainda que o período de afastamento pode ser reduzido para 7 dias. Caso o funcionário apresente resultado negativo de teste a partir do quinto dia após o contágio. A redução para 7 dias também vale para os casos suspeitos. Desde que o trabalhador esteja sem apresentar febre há pelo menos 24 horas, sem estar tomando remédios antitérmicos e com a melhora dos sintomas respiratórios. As novas regras alteram uma portaria de junho de 2020. O documento atual diz que na ocorrência de casos suspeitos ou confirmados da Covid, o empregador pode adotar a seu critério o teletrabalho como uma das medidas para evitar aglomerações. No caso dos trabalhadores com 60 anos ou mais, ou aqueles que apresentam condições clínicas de risco para desenvolvimento de complicações da Covid, a portaria diz que eles devem receber atenção especial e também coloca a adoção do trabalho remoto como uma medida alternativa para evitar a contaminação, mas que também fica a critério do empregador. Antes, a indicação do governo era de que o trabalho remoto deveria ser priorizado. Pela portaria, as empresas devem adotar medidas para evitar aglomerações nos ambientes de trabalho, como a manutenção da distância mínima de 1 metro entre os trabalhadores e o uso constante da máscara. 7 horas e 47 minutos, 7h47. Gente, vamos falando agora sobre problemas nos bairros da cidade. Olha só, uma moradora do Jardim das Violetas aqui em Três Lagoas está apreensiva, viu, por conta de animais peçonhentos que têm aparecido na casa dela. O Israel Espíndola esteve por lá e traz pra gente agora as informações sobre esses transtornos. A rua é do cantor, mas a melodia é trágica. Estamos no Jardim Violeta. Essa moradora está apreensiva com a intensidade de animais peçonhentos que têm invadido as residências. E todos eles saem desses terrenos. Cobra, muito rato e muita aranha, tudo bicho peçonhento que tem, aparece aqui. E é claro que ninguém quer ter um animal peçonhento dentro de casa. Já imaginou você chegar e dar de cara com uma cobra? Bom, tudo isso seria evitado se o proprietário do terreno fizesse apenas um detalhe, mantivesse a área limpa. Mato alto, sujeira de todos os tipos, desde os descartáveis, lixo doméstico, tudo contribui para que os animais peçonhentos apareçam. Além dos animais peçonhentos, ainda o local é propício para o mosquito Aedes aegypti, que neste verão tem causado vários casos de dengue. E são os próprios moradores da região que não dão o bom exemplo e jogam mais lixo no local. O pessoal joga lixo aqui dentro, é um negócio muito feio. Então, que eu gostaria que os proprietários cuidassem dos seus terrenos. Além do abandono do terreno por parte do proprietário, esta área que pertence à prefeitura também está com mato alto e abandonado. A moradora já pediu que fizesse a limpeza. O mato foi roçado, mas apenas na construção de onde seria uma unidade de saúde. Inclusive, eu pedi para um vereador, o vereador entrou em contato com ele, eles vieram aqui e roçaram só o postinho por dentro. E o matagal está aí, ó, é a área da prefeitura, é a área verde da prefeitura. Realmente é verde mesmo, porque olha o mato que está. É, gente, é complicado, né? Nesta época do ano, mato alto, os terrenos baldios sujos, tudo isso contribui para o surgimento desses insetos, animais peçonhentos, causando transtorno aí aos moradores dos bairros. Por isso que a gente pede aos proprietários para que mantenham os seus terrenos e para que os moradores mantenham os seus quintais limpos, sem esquecer da dengue também, viu, gente? 7 horas e 50 minutos, intervalinho, e a gente já volta com mais informações. RCN Notícias.
Notícias. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Grupo MAD, Mademinas, Madeforro e Eucamad. Ligue 3524-1422. Nasce um novo centro de oftalmologia na cidade de Três Lagoas. Médicos titulados e com os recursos mais modernos na medicina para os tratamentos oftalmológicos. Tudo isso em um hospital que você já conhece. Centro de Oftalmologia do Hospital Auxiliadora. Sua clínica com estrutura ampla, equipamentos tecnológicos e equipe altamente qualificada para atender você e sua família. Hospital Auxiliadora. 101 anos de cuidado com a vida. Aproveite o 7º Feirão de Natal Made Minas. Tudo com descontos de 10% a 50%. Madeiras, móveis rústicos, móveis planejados, colchões, estofados e muito mais. Venha conferir. Ofertas válidas de 15 a 24 de dezembro. Avenida Clodoaldo Garcia, 2412. Telezap 3524-1422. Tudo o que acontece na segurança pública, você fica sabendo de maneira leve e descontraída no horário nobre da TVC. A sirene tocou, você já sabe, se liga na TVC, né, pulseirinha? Positivo, Rudy. E o nosso encontro é de segunda a sexta, às 5h30 da tarde, no seu... Pulseira de Prata. Apoio, KCMs, sempre à frente cuidando de você. Panorama Materiais de Construção, Avenida Olinto Mancini, 3770. Pulseira de Prata. Construir é mais que vender os produtos para sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Estoque, você encontra todos os materiais que precisa para sua obra, com as melhores ofertas. Estoque Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Telefone 3522-0454. Venha construir com a gente. Notícias. 7h52, 7h52, de volta com o RCN Notícias. Gente, há mais de 10 dias, né, que Três Lagoas vem vacinando crianças aí contra a Covid-19. O município já recebeu mais de 1.000 doses de vacinas, mas por enquanto a busca tem sido baixa aí nas unidades de saúde, viu? Menos de 10% das crianças com mais de 5 anos de idade receberam a primeira dose da vacina contra a Covid em Três Lagoas. O número representa apenas 1.213 crianças. A expectativa é de imunizar 12.867. De acordo com a pediatra Patrícia Matos, muitos pais ainda possuem medo dos efeitos adversos da vacina. E isso tem distanciado as crianças da busca pelo imunizante. As mães, assim, o familiar em si, está com muito medo. E o medo é legítimo, né? É uma vacina que a longo prazo, todo mundo não sabe o que pode vir a acontecer. Mas tem que vacinar. Até o ano passado, teve bastantes estudos, eu li muito sobre a vacina. Até 27 de novembro do ano passado, nós tivemos quase 3 mil óbitos de criança por Covid de 5 a 11 anos de idade. Aí, se você diluir esses óbitos no tanto que já teve, pode pensar, é um número pequeno, né? Uhum. Se for dentro da sua casa, é um número infinito. Sim. Então, se pegar a doença, pode ser que pode evoluir para um quadro um pouco mais grave. A vacina tem um efeito colateral? Tem, como todas as outras vacinas. Agora, esses efeitos colaterais mais graves que estão sendo registrados são efeitos adversos raros. Não é tão comum quanto se julga, quanto se fala, quanto se explica. Quando você começa a estudar bem a vacina, o efeito colateral dela e o benefício, você vê que o benefício é bem maior do que o ônus dela. Por exemplo, o surto que nós estamos tendo está absurdo. O número de positivos está gigantesco, só que a grande maioria com sintomas leves.
Porque se nós não estivéssemos vacinado, com certeza nós estaríamos no nosso patamar de abril do ano passado. Que o índice de óbito era absurdo, morriam 100 pessoas por dia, quase, né, no nosso estado. E graças a Deus o índice está bem baixo e as pessoas mais graves são as não vacinadas. A baixa adesão por parte deste grupo não é uma exclusividade de Três Lagoas. Levantamento divulgado pela Secretaria Estadual de Saúde mostra que Mato Grosso do Sul possui 301.026 crianças com faixa etária que vai de 5 a 11 anos de idade, aptas a se vacinarem. Deste universo total, apenas 19 mil se vacinaram contra a Covid, uma fatia que representa 15% do público infantil. Desde a aprovação do uso da Coronavac em crianças no país, Mato Grosso do Sul já recebeu 33.120 doses deste imunizante para quem tem mais de 6 anos de idade. Além disso, o Ministério da Saúde já repassou ao Estado um total de 36.600 doses da Pfizer, destinada a crianças de 5 a 11 anos. Em Três Lagoas, a vacinação está disponível para crianças que têm entre 5 e 7 anos e possuem alguma comorbidade, ou para aquelas que moram com pessoas do grupo de risco para a Covid. Crianças com mais de 8 anos podem receber a vacina e não precisam atender a nenhum pré-requisito. O município vacina esse grupo desde o último dia 15 e, por enquanto, somente com a vacina pediátrica da Pfizer. 7 horas e 56 minutos, 7h56. Gente, agora nós vamos conhecer uma história de aventura, expedição e uma história de amor, viu? Envolvendo um três-lagoense e uma argentina, viu? Com todos esses ingredientes, quem conta pra gente os detalhes desta história é o Israel Espíndola. Conhecer lugares incríveis e viver histórias de aventura. Muita gente gostaria de fazer uma expedição pela América. Bom, no caso do Victor, ele largou tudo em 2018, deixou Três Lagoas e foi desbravar a América Latina. Desertos, neve, sal, cidades fantásticas. Tudo que ele sabia pela internet, viveu na pele. Eu sempre tive interesse em conhecer a América Latina, pontualmente a América Latina, que foi o que sempre me chamou muito a atenção. Então um dia foi basicamente assim, um dia eu simplesmente deu na minha cabeça que eu queria ir para Ushuaia, que é o extremo sul da América do Sul, né? E tá na Argentina, na Tierra del Fuego. Deu na minha cabeça, eu peguei uns R$800 mais ou menos, peguei um ônibus aqui no, na rodoviária e fui para Foz do Iguaçu, e de Foz do Iguaçu comecei a pedir carona e cheguei em Ushuaia em 2 meses pedindo carona. Eu atravessei toda a Patagônia e cheguei em Ushuaia depois de 2 meses, atravessando a Patagônia, toda a parte central da Argentina. Quem se aventura tem história para contar. No caso do Victor, fotografias para mostrar. E foi a foto que ajudou o viajante a sobreviver em cada cidade que chegava. Em 2018 eu comecei a viajar, na verdade eu não viajava com a câmera, eu fazia foto só com o celular, mas eu já tinha estudado um pouco de fotografia. Foi justamente em Ushuaia que eu conheci um colombiano que viajava trabalhando com fotografia, que me deu a ideia de comprar uma câmera. Por isso que eu voltei depois para cá, para Três Lagoas, para trabalhar um pouco, conseguir comprar minha câmera. Mas antes eu viajava realmente sem dinheiro nenhum. E isso sim me rendeu muitas histórias de dificuldade e perrengue. Isso sim. Mas depois, já com a câmera, nunca mais. Sempre trabalhando e sempre conseguindo o suficiente para conseguir viajar tranquilo e cômodo. E nessas andanças e aventuras, o coração do brasileiro não resistiu aos encantos de uma argentina. Na cidade de Salta, ele acabou conhecendo Micaela, que também gosta de viagens. Pela primeira vez em Três Lagoas, ela conta que mudou os planos, pois em dezembro iria para o México. Mas mudou de ideia e resolveu acompanhar o namorado. Eu tinha um projeto que era ir para México. E eu falei para ele que eu ia para México em dezembro. Dezembro, não? E ele falou para mim se gostaria de ir para Brasil, porque a gente já namorava e tudo isso. Então eu falei que sim, seria lindo. E aí começou a surgir um novo projeto.
de 2 pessoas. Agora o casal, unido pelo amor e também pela bicicleta, partem de Três Lagoas no final do mês rumo à América do Sul. Numa expedição como esta que irão fazer, nem tudo são flores e o casal passa por perrengues. Por isso, eles contam com o apoio dos amigos e ajuda de terceiros. E quem quiser ajudar, basta seguir o casal no Instagram e fazer ajuda, além de acompanhar a expedição. Bom, casal unido, agora qual que é o projeto já para o final do mês de janeiro? O nosso projeto é agora ir para Curitiba ou alguma cidade que esteja por aí perto. Vamos em ônibus e de aí levamos as bicicletas e de Curitiba, basicamente, começamos a pedalar até o extremo sul do Brasil. E de aí, do extremo sul do Brasil, entraremos no Uruguai e vamos para a Argentina e vamos subindo até onde Deus quiser. Tem um tempo previsto para terminar ou não? Agora só quando Deus quiser. E aí? E em Salta, como em agosto, não? Sim. É, não tem tempo previsto para terminar. A gente tem ideia de ficar num lugar por um tempo, por exemplo, ficar depois um tempo em Salta, que é onde ela vive, visitar os pais dela, ficar um tempo aí para descansar. A gente pode também ficar um tempo no sul do Brasil, em alguma cidade que seja legal, que a gente goste. Mas não tem uma data para terminar, não. A gente só vai viajando. Isso não. Tem data para ficar em algum lugar para descansar um pouco, né? Sim. Ô, oh, vida boa, hein, Antônio Luiz? Gostei também, viu? Gostei. Viajando e pedalando, hein? É isso aí. Uhum. Alguém financia, por favor, que eu vou nessa. Você vai? 8h01, já estamos chegando ao final do RCN Notícias desta quinta-feira. Agradecendo a todos pela audiência, nosso muito obrigada pela tua participação, pela tua sintonia. A gente volta amanhã a partir das 6h30 em mais uma edição do RCN Notícias. Eu desejo para você uma excelente quinta-feira. RCN Notícias.